boa noite e bem-vindos a mais uma Hora do Conto. Hoje vamos contar a história do sapateiro e dos doentes. Numa cidade vivia um sapateiro que era conhecido pela sua bondade e pelos sapatos que fazia. Contudo, o que mais gostava era de fazer bonecos de madeira para dar às crianças. Pelo Natal, todos os habitantes lhe pediram sapatos novos para estrear. Esse ano, estava tão entretido com os seus bonecos que se esqueceu do seu trabalho. Quando chegou a véspera de Natal, procurou fazer todos os sapatos, mas já sem forças, adormeceu. No quarto, às escuras, entrou uma fada pela janela entreaberta e transformou os bonecos em doentes, que acabaram todo o trabalho. Pela manhã, o sapateiro acordou e ficou espantado ao ver todos os seus sapatos acabados. Os fregueses, encantados, recompensaram-no com muito dinheiro. Com o dinheiro, o sapateiro pôde concretizar o seu sonho. E a partir desse dia, tornou-se um conhecido fabricante de bonecos. Boa noite e até amanhã!